A Polícia Militar Rodoviária realizava na manhã desse dia 11, domingo, na BR-354, no município de Rio Paranaíba, no trevo de entroncamento com a MG-235, uma operação de trânsito seguro. Ao passar pelo local, deparou-se com duas mulheres que se encontravam em pé às margens da rodovia com algumas malas. Ao ser feita a abordagem, as mulheres apresentaram algum tipo de inquietação, nervosismo. Sendo questionada, alegou se tratar de brinquedos. Ao verificarmos as malas, localizamos 89 tabletes de substância maconha. Elas não quiseram dar maiores detalhes sobre a origem e o destino da droga. As mulheres foram presas e encaminhadas à delegacia para as providências. Polícia Militar Rodoviária, os anjos da guarda dos caminhos de Minas.